pode ser aí uma coisa, uma história contada por esse profeta, ou pode ser que o profeta fale diretamente, pode ser uma figura de linguagem que o profeta vai usar, ou uma parábola, alguma coisa. Então são vários tipos aí. E nós vamos ver alguns aqui na nossa revista de hoje. Vamos ver aí um quadro que tem na nossa revista sobre esses meios de comunicação profética. Estamos falando da comunicação do profeta. Vamos ver. Proclamação direta. Então o profeta proclama em linguagem direta e simples a mensagem de Deus. João 3:4. Ela era comunicada boca a boca, como ocorria com Moisés, Números 12:8, ou através de uma visão ou sonho, como Jeremias 1:11. A mensagem sempre foi concedida por inspiração divina para que os profetas escrevessem. Assim diz o Senhor. 1 Pedro 1, 20, 21. Então veja aí que é um tipo de comunicação direta. Deus falava boca a boca. Deus falava diretamente com o profeta para ele transmitir essa mensagem. E é interessante que Deus fala conosco, ele fala o nosso nome corretamente. Muitas vezes fala até o nome completo, para que nós, de repente, prestemos atenção. Então Deus fala conosco de maneira audível, compreensível, maneira simples. E é interessante, Deus usa a linguagem correta. Quando Deus fala em português, é um português corretíssimo. Deus não erra nenhuma vírgula, nenhum ponto e vírgula. Deus não erra um ponto final, nada. É uma coisa impressionante você ouvir Deus falando. Quando Deus fala, por exemplo, em outra linguagem, como vai usar, por exemplo, o inglês para falar com alguém, é um inglês perfeito, é uma coisa maravilhosa. A gente fica admirado. Deus não erra, Deus não falha, Deus é perfeito. Então Deus fala de maneira audível, a pessoa ouve Deus falando. Como Deus falou, por exemplo, com Samuel, né? Samuel ia se deitar e vinha Samuel, Samuel. E ele ouvia. E ele ia lá no Eli, no sacerdote Eli. E dizia, me chamou? E ele disse, não. Até que Eli percebeu que era Deus falando com ele. É uma coisa interessante. Por isso que os profetas, quando iam profetizar, iam trazer uma mensagem de Deus, diziam, assim diz o Senhor. Porque Deus disse para ele. Então ele transmitia, diz, assim diz o Senhor para mim. E ele mandou eu dizer para vocês. Desse jeito. Aí repetia exatamente as palavras que Deus estava dizendo. Então, a mensagem simples e direta. Depois nós vamos ver aí linguagem figurada. De forma geral, as profecias do Antigo Testamento são claras e diretas. No entanto, algumas são propositalmente figuradas, algumas razões. Vamos ver por quê. A transmissão mais efetiva e expressiva do fato ou verdade. Essa é a primeira. Depois, é uma revelação do conhecimento de eventos futuros, de forma que os descrentes não imaginassem e só fosse compreendido pelo crente após um estudo cuidadoso. Deus não lança pérolas aos porcos. Depois, usar outras figuras, preparação do caminho do rei, a voz que clama no deserto, em João, né? E o nascimento aí de uma nação. Então vamos ver que Deus também, então, além de usar uma linguagem direta, proclamação direta, ele usa uma linguagem figurada. Então nós vimos aqui por que ele faz isso. Primeiro aí, nós vimos que transmissão mais efetiva e expressiva do fato ou verdade. Então Deus usa isso por quê? Porque era uma maneira de transmitir para alguém ou para um povo de maneira que ele compreendesse melhor. Então ele poderia usar alguma figura de linguagem que seria melhor compreendido. Então é uma sondagem que o Espírito Santo faz. E ver qual a melhor maneira dessas pessoas entenderem isso. Então ele pode usar aí um tipo de linguagem diferente. Deus poderia também revelar alguma coisa no futuro que só Deus sabia. Então o crente poderia estudar como Daniel fez. Deus revelou que era 70 anos. Daniel foi estudar o tempo do cativeiro e compreendeu
Deus revelou a ele, falou com ele a respeito desse tempo que estava cumprido. Então, muitas vezes Deus pode falar alguma coisa no futuro para que o crente estude e compreenda isso. Quantas pessoas têm sido livres aí de acidentes que Deus revelou antes de acontecer? Olha, não viaje porque vai acontecer um acidente total. Muitas pessoas, uma coisa dita no futuro que aconteceu, uma maneira de Deus se comunicar com a pessoa. Existem várias maneiras, essa é uma maneira. Então aqui diz que Deus não lança pérolas aos porcos, então ele não diz isso para todo mundo. Ele não diz isso para a pessoa que considera uma profecia, uma brincadeira, uma coisa do diabo. Ele não vai perder tempo de dar alguma coisa que a pessoa não considera. Outra forma que ele diz aí, outras figuras. Então, ele usou aí preparação do caminho do rei, né? Preparar o caminho para Jesus, que é o arrependimento. Voz de cama no deserto, falando que João Batista era a voz de Deus pregando o arrependimento. Nascimento de uma nação. Então, uma nação. Nascimento aí, né? Usar essa palavra nascimento. Nascimento não seria uma mulher, mas o nascimento de uma nação, como Israel nasceu num dia, não quer dizer que uma mulher gerou, né, Israel. Embora em Apocalipse use uma figura de linguagem lá, usa mulher, né? Uma mulher perseguida, que aí é Israel. Assim como ele mencionou aqui com a nação que deu à luz uma nação, né? Nasceu uma nação. Nascimento de uma nação é a mesma coisa. É uma figura, então, de linguagem que, para alguns, é melhor entendida dessa maneira. Então, Deus transmite dessa maneira. Vamos ver aí, né? Terceiro, aí, a apresentação dramática. Então, Deus pode vir se comunicar através do profeta apresentando uma coisa dramática, né? Como se fosse um teatro montado, mas um teatro de realidade, de coisa que acontece para que o povo compreenda. Então nós vamos ver aí, em certos casos, o Senhor impulsiona o profeta a dramatizar a mensagem. Exemplo, Jeremias fazia jugos e pendurava-os no pescoço. O desenho gravado aí no tijolo por Ezequiel, o profeta raspou a cabeça e a barba e queimou um terço do cabelo no meio da cidade, a fim de ilustrar a condenação de Jerusalém. Oséias casa com a prostituta para libertá-la da escravidão, como figura do seu imortal amor divino por Israel. Então veja aí, como se fosse então um teatro que as pessoas estão assistindo para compreender uma mensagem de Deus. Como esse exemplo aí, estranho a muita gente, que é o exemplo de Oséias, né? Que se casa com uma prostituta e as suas filhas têm nomes de acordo com o que estava acontecendo entre Israel e Deus. Então Deus chama Israel aí de uma prostituta, né? Que estava se prostituindo com deuses estranhos, com outros povos, né? Então é uma ilustração do que estava acontecendo e Deus usa um profeta. Imagine que situação que esse profeta passou. Imagine. Mas tudo para que Deus se comunicasse com o povo. Então o profeta é usado por Deus da maneira que Deus quer, para transmitir então a sua mensagem, para se comunicar então ou com uma pessoa ou com várias pessoas. Uma coisa interessante que nós devemos aprender é que Deus fala de uma maneira quase imperceptível. É preciso estar em comunhão com o Espírito Santo, é preciso crer que Deus fala. Então a pessoa deve estar aí pronta para ouvir a voz de Deus. Então deve estar aí em íntima comunhão com o Espírito Santo, porque ele fala muito mansamente, quase imperceptível. Então é preciso ouvir essa voz. Então quando você vai orar, você deve dar um tempo para que Deus responda. Você fala com Deus, mas deve permitir que Deus fale com você. Então muita gente deixa de ouvir a voz de Deus, de ouvir as respostas de Deus à sua oração, porque não deixa Deus falar, não ouve Deus falar, não dá tempo para Deus falar. Nos nossos cultos, na maioria das vezes, nós perdemos as manifestações de Deus
perdemos a comunicação de Deus para conosco, a resposta, a correspondência de Deus à nossa adoração, porque nós não damos tempo para Deus fazer isso. Ocupamos o tempo com as nossas programações e não deixamos um tempo para Deus corresponder, Deus responder, Deus se comunicar conosco.